O George também gosta de pular em poça de lama. George, se você for pular em poça de lama, também tem que calçar sua bota. A Peppa gosta de cuidar do seu irmãozinho, George. George, vamos procurar outras poças. A Peppa e o George estão se divertindo muito. Ela achou uma poça pequena. O George achou uma poça grande. Olha, George, ali tem uma poça bem grande. O George quer ser o primeiro a pular na poça grande. Não, George, tem que ver se é seguro para você. Ótimo, é seguro para você. Desculpe, George, é apenas lama. A Peppa e o George adoram pular em poças de lama. Vem logo, George. Vamos lá em casa mostrar ao papai. O George me achou. Agora é o papai que se esconde. Eu acho que o George deve ir de novo. Mas, papai, o George não se esconde muito bem. Acho que agora vai se esconder melhor. Feche os olhos e comece a contar. 1, 2, 3. Puxa, a Peppa vai achar o George 4, facilmente. 5. George. 6. Vem até aqui. 7. 8. 9. 10. Pronto, agora lá vou eu. Hã? Ele não está escondido debaixo da mesa. Mas o George sempre se esconde debaixo da mesa. Por que você não procura lá em cima? Eu já sei onde ele está. Ele está na cesta de brinquedos. Oh! O George não está na cesta de brinquedos. Onde ele pode estar? A Peppa não consegue achar o George em lugar algum. Papai, eu não consigo achar o George em lugar nenhum. Puxa vida, onde será que ele pode estar? Na verdade, eu acho que tem alguma coisa sobre o George neste jornal. George, achei você! Mas, George, que bom lugar para se esconder! O George estava o tempo todo escondido atrás do jornal do papai. Vovô, o que está fazendo? Eu estou plantando essas sementes. Sementes? Vovô, o que elas fazem? As sementes viram plantas. Eu faço um buraquinho e coloco a semente dentro. Depois cubro com terra e começo a regar. Tudo aqui no meu jardim cresce de sementes como essas aí. Até mesmo a macieira? Oh, sim! Esta sementinha vai crescer e virar uma macieira como esta. E esta outra macieira vai virar uma macieira grande, como esta. Ai! E dentro desta maçã há mais sementes. Para fazer mais macieira. Exatamente. Vovô, vovô! Quero plantar uma semente. Gostaria de plantar uma semente de morango? Gostaria! Esta semente vai virar um morangueiro muito lindo. Primeiro, faça um buraquinho. Depois põe a semente e cubra de terra. Quer que eu regue para você? Não, não! Eu que quero regar. Ótimo! Agora vamos esperar crescer. A Peppa e o George estão esperando que a semente cresça. Não está acontecendo nada. Vai ter que ser paciente, Peppa. Vai demorar muito para crescer. Peppa, George, hora de ir para casa. Mas, mamãe, estamos esperando o morangueiro crescer. Eu queria tanto comer morangos no chá. Não se preocupe, Peppa. Na próxima vez que vier, a semente terá virado uma planta. E nós vamos comer morangos! É, sim! George, sabe que quando eu era um porquinho, eu gostava de brincar de ser uma minhoca. É muito fácil ser uma minhoca. Eu vou te mostrar. Primeiro, você precisa se deitar no chão. Depois... você se mexe assim. Viu? Eu sou uma minhoca. O George e o vovô estão se divertindo tanto sendo minhocas. Eu sou uma borboleta! Eu sou uma borboleta! Olha, eu sou uma borboleta! É sim, Peppa. Você é uma linda borboleta. Vovô, George, o que estão fazendo? Agora nós somos minhocas. Eu também quero ser uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Eu sou uma minhoca. Como vai você? Eu amo você. Eu sou uma minhoca. Que divertido! Querem ver o que o vovô fez para vocês no jardim? Queremos! Vovô! Bobô! Olá, Peppa, George. Olhem o que eu fiz pra vocês. Uma casa na árvore. Casa na árvore! Pro George e pra mim. As cortininhas são para colocar na janela. Viva! A Peppa e o George adoraram a casa na árvore. Obrigada, vovó. Obrigada, vovô. Quem vai entrar na casa primeiro? Então entre. Antes de entrar na minha casa, tenho que tirar as minhas botas sujas de lã. Eu estou na minha casa! Eu estou na minha casa! Está na hora de decidir quem está com a melhor fantasia. Quem vai ser o juiz? Eu! Já que a festa é da Peppa, vamos deixar que ela seja o juiz. Eu sou o juiz, eu sou o juiz. Papai, o que é um juiz? O juiz decide qual é a melhor fantasia. Ah, que bom! A Peppa vai escolher quem está com a melhor fantasia. Suzy, eu posso ver a sua fantasia? Sou a enfermeira. Eu cuido das pessoas. Muito bem, enfermeira. Agora o Danny. Sou um pirata! Terra à vista! Agora Candy. Miau! Eu sou uma bruxa e vou te transformar num sapo. E eu sou uma fada que pode te transformar num sapo. Crianças, crianças! Desculpe, mamãe. O próximo. Eu sou um palhaço. Engraçado. E a Rebeca? Sou uma cenoura. Que linda! E o meu irmãozinho é um dinossauro feroz. Rar! Todas as fantasias são muito boas. Viva! Agora diga quem é o vencedor. Ah, sim! E o vencedor é... eu! Peppa, você não pode se escolher. Você é o juiz. Não posso? Tem que escolher outro vencedor. Está bem. A cenoura venceu. Viva! Obrigada. A Peppa adora festa fantasia. Todos adoram festa fantasia. Ainda bem que eu não preciso me exercitar. Eu já estou em forma. Você não parece que está em forma, papai. Sua barriga está meio grande. Eu estou em forma. Eu vou mostrar. O que eu faço primeiro? Encoste no chão bem assim. Fácil. Papai, para de fingir que não consegue encostar no chão. Eu não estou fingindo, Peppa. O papai realmente não consegue encostar no chão. Que coisa, papai. Isso não é nada bom. Acho que eu vou fazer um pouco de exercício. Que bom, papai. Eu vou começar... amanhã. Ora, papai, deve começar os exercícios agora. Não se preocupe. Eu vou te ajudar. Está bem. Peppa deve me botar em forma. O que eu faço primeiro? Primeiro, você tem que fazer flexões. Fácil. 1, 2. Pronto. Muito bem, papai. Agora eu quero que você faça umas 100 flexões. 100 flexões? Sim. Vamos, crianças. Me ajudem com o almoço. Eu também vou ajudar. Não, papai. Você tem que fazer umas 100 flexões. 1, 2, 3... A mamãe, a Peppa e o George estão na cozinha preparando o almoço. O papai ainda está fazendo as flexões. O papai está indo muito bem. 10... É. 11, só espero que não esteja 12, exagerando. Eu vou lá ver. 14, 15, 16, 17... Papai! Está roubando! Você deveria estar fazendo as flexões. Está passando uma coisa interessante na TV. Papai levar. O George quer brincar no escorrega. Tem certeza, George? É um pouco alto. Está bem, eu te ajudo a subir. Puxa, é um pouco alto demais para o George. Não se preocupe, eu vou escorregar com você. Papai, você é grande demais para ir no escorrega. Não seja boba, Peppa. Não sou grande demais. Para trás, é 1, é 2 e já! O papai ficou preso. Não tem graça. Está muito engraçado, papai. Eu acho que é um pouco engraçado. Temos que te empurrar. A barriga do papai é igual ao castelo pula-pula. O George adora pular na barriga do papai. O George não tem mais medo de altura. Peppa, George, querem brincar com seus baldes e pás? Queremos, mamãe! Papai, papai! Podemos te enterrar na areia? Bem... Deixa, papai! Está bem. A Peppa e o George estão enterrando o papai na areia. Já está bom. Pronto. Agora ele não pode fugir. Minha cabeça está ficando quente. Podem me dar meu chapéu? Bem, se você pedir, por favor. Por favor, podem me dar meu chapéu? Sim, podemos, papai. Que bom. Eu acho que eu vou dormir um pouquinho. George, vamos fazer castelos? A Peppa e o George estão fazendo castelo de areia. Primeiro enchemos os baldes de areia. Pronto. Viramos os baldes de cabeça para baixo e batemos. E levantamos os baldes. Já está pronto. Um castelo de areia. Tá pronto. Um outro castelo de areia. Peppa, George, vamos para casa. E não esqueçam nada. Vamos ver se lembramos de tudo. Toalhas, bolsa, barraca e a nossa bola. Não falta nada. Acho que estamos esquecendo alguma coisa. É claro, esquecemos o chapéu. Papai! Esquecemos o papai! Ah, é! Esquecemos o papai! O quê? Papai, quase esquecemos você. Mas o George se lembrou. Mas que bom que o George se lembrou de mim. O próximo item da lista é cebola. Cebola! Agora eu lembrei. Está aqui. Muito bem. 1, 2, 3, 4. Cebolas! Muito bem. A lista já está quase acabando. Ainda falta mais uma coisa. Uma planta? Isso está na lista? Não, George. O último item da lista é fruta. Deixa pra lá, George. Pode escolher a fruta. Onde estão as frutas? Estão ali! Tem maçã, laranja e banana. E uma melancia muito grande. Que frutas vamos comprar, George? Maçã? Laranja? Banana? Uma melancia! Este é o caixa onde se paga pelas compras. Tomates, espaguete, cebolas, melancia, bolo de chocolate. Bolo de chocolate? Bolo de chocolate? Isso estava na lista. Peppa, você botou o bolo de chocolate no carrinho? Não, mamãe. George, foi você que botou o bolo de chocolate no carrinho? Não. Bom, eu não botei ele aí. Então quem foi? Eu achei que era pra sobremesa. Ora, papai. Papai levado. Desculpe, mas ele parecia tão delicioso. Parece mesmo gostoso. Ah, vamos fingir que está na lista. Bolo de chocolate! Oba! O que devo filmar primeiro? Me filma! Está bem, Peppa. Olá, eu sou a Peppa. Vamos lá, pessoal. Olá, eu sou a Peppa. De novo. Está bem. Olá, eu sou a Peppa. De novo. Que tal filmarmos uma outra coisa? Já sei. O papai sai da sala e nós fazemos um filme pra ele. Vai pra lá, papai. O papai tem que esperar na cozinha enquanto a mamãe, a Peppa e o George fazem um filme secreto. Não vale espiar, papai. Nós temos que fazer uma coisa. George, você quer ser o primeiro? Estão prontos? Será que eu já posso ver o filme? Acabamos! Agora você pode vir. O George fez um filme e a Peppa também. Então vamos ver o filme do George. Dinossauro! O George tá fingindo que é um dinossauro. Mas que medo enorme desse dinossauro! Puxa, o George ficou com medo. Não fique com medo, George. Não é um dinossauro de verdade na TV. É você. Dinossauro. O Chapeuzinho Vermelho. Viva! Todas as crianças têm papéis na peça. Elas têm que ensaiar em casa. A Peppa vai ser o Chapeuzinho Vermelho. A mamãe fez a fantasia e o papai está ajudando a Peppa a ensaiar. Pronto, Peppa. O que você diz? Eu sou o Chapeuzinho Vermelho. Muito bem. E depois? Vou visitar minha vovó. Vou visitar minha vovó. Bravo, Peppa! O Danny vai ser o lobo mau. O vovô cão e a mamãe cão estão ajudando ele a ensaiar. Eu sou o lobo mau. Tente não rir, Danny. Tem que ser mais assustador. Tente assim, Danny. Eu sou o lobo mau e vou comer vocês todos! Viu só? Vi. Foi mesmo muito assustador. O Pedro vai ser o caçador. Ele vai salvar a Peppa do lobo mau. Sou um caçador e... O Pedro está envergonhado. Nem. Você diz, eu vou afugentar você, seu lobo mau. Vai embora, lobo levado. Muito bem, Pedro. A Rebeca vai ser a vovozinha. O que eu digo, mamãe? Vamos ver. No começo da peça, o lobo mau te tranca no armário. Depois, no final da peça, o caçador te salva. E você diz... Obrigada. Obrigada. Muito bem, Rebeca. Um, dois, já! Você começou antes da hora! Vem me pegar, porco marinho! Calma! Não consegue ir mais rápido? Vem me pegar! Ganhei! Puxa, o barco do vovô ficou sem gasolina. Muito esperto, Capitão Vovô. Acho que fui depressa demais. Como vamos voltar? Olha, o vovocão ali! O vovocão pode nos rebocar. Eu não vou ser rebocado por esse cão do mar. Não ofereci para rebocar o porco marinho. Será que vocês não vão crescer? Vovô, pede desculpas ao vovocão. Eu... quero que me desculpe por chamar você de cão do mar. Vovô, pede desculpas ao vovô Pig. Desculpe por ter te chamado de porco marinho. Ah, que bom. Vovô Cão poderia nos rebocar até em casa. Será um prazer, madame. Segure isso, capitão. Sim, sim, capitão. O vovô Cão é o melhor amigo do vovô Pig. O vovô Cão está rebocando o barco do vovô Pig. Esta é a sala do dinossauro. A sala do dinossauro? George, essa é a sala do dinossauro. Dinossauro! Mas cadê o dinossauro? Ele está bem aqui. Não estou vendo. Ele deve ser muito pequeno. Na verdade, Peppa, ele é muito grande. Uau! Esses são os ossos de um dinossauro de verdade. Dinossauro! O George imagina como seria se ele fosse um dinossauro. É um dinossauro! Socorro! Socorro! A sala do dinossauro é a preferida do George. Mamãe, nós podemos te ajudar a fazer as panquecas? Claro, podem me ajudar a fazer a massa. Primeiro, boto a farinha na tigela. Agora eu coloco um ovo. Agora o leite. E agora mexo tudo. Mamãe, deixa eu mexer. Mas é claro, Peppa. A Peppa adora mexer. O George também quer mexer. Não, George. É assim. Pronto, chega de mexer. Vocês fiquem sentados enquanto preparo as panquecas. A mamãe vai virar a panqueca. Viva! Você pode jogar mais alto, mamãe. Você pode nos mostrar quando for virar a sua panqueca, papai. A primeira panqueca é do George. A mamãe coloca um pouco de melado na panqueca do George. Que delícia! Essa panqueca é para a Peppa. Viva! Você pode jogar mais alto, mamãe. Você vai poder me mostrar quando for fazer a sua panqueca, papai. Melado! Delícia! Olha! É aquele o Castelo do Vento? Sim, é o Castelo do Vento. Vamos, carro! Vamos lá, carro! Você vai conseguir! Viva! A Peppa e sua família chegaram ao Castelo do Vento. Uau! É tão alto! Vamos entrar! A vista lá de cima é fantástica! Uau! Nossa, que vista! Mamãe, aquela é a casa do vovô e da vovó? Sim, é. É tão longe! Vamos olhar pelo telescópio. Posso olhar primeiro, papai? Sim, mas tem que deixar o George olhar depois. Uau! O telescópio faz tudo parecer maior. Estou vendo a vovó e o vovô. Olha, George! Bobô! Bobô! O George está acenando para a vovó e o vovô. George, bobinho. A vovó e o vovô estão muito longe para acenar para você. Já sei. Vamos ligar para eles. Alô? Vovô Pig, estamos vendo vocês do Castelo do Vento. Acenem para nós. A vovó e o vovô estão acenando pra nós! Adoro o Castelo do Vento! Hoje é o aniversário da mamãe. O papai serviu o café da manhã na cama pra mamãe. Feliz aniversário, mamãe! A Peppa e o George fizeram um cartão de aniversário pra mamãe. Feliz aniversário, mamãe! Ah, que adorável surpresa de aniversário! E ainda terá mais surpresas. Aproveite o seu café da manhã. Coma com calma. Oba! Depressa, temos que aprontar todo o resto. O papai fez um bolo de aniversário para a mamãe. Só precisamos colocar as velas. Uma, duas... Lá vou eu! A mamãe acabou seu café da manhã de aniversário. A mamãe está vindo! Não, ainda não estamos prontos. Quem é? É a mamãe. Eu posso entrar? Não, não. Por um acaso tem algum mistério aí? Não tem nada aqui. Mas não pode entrar. Entendo. Mamãe, por que você não vai descansar na sala? Ótima ideia. Ora, é seu aniversário. Está bem, Peppa. Acho que sei onde fica a nossa sala. Aqui tem uma boa revista. Obrigada, Peppa. E aqui uma música bonita. Obrigada, Peppa. O número de velas deve ser o mesmo da idade da mamãe. 1, 2, 3. Puxa vida, não temos velas suficientes. Papai, quantos anos a mamãe tem? Eu vou falar no seu ouvido. Puxa! Que velha! Sabe, acho que 3 velas está muito bom. O bolo de aniversário da mamãe está pronto. Viva!